알아보겠느냐? 잘 받아. 네가 잘 챙겨둬. 날 따라와. 보물찾기라니 협객한테 딱 맞는 경험이네. 알아보겠느냐? 잃어버린 구석 클리커. 보물찾기라니 협객한테 딱 맞는 경험이네. 드디어 내 차례인가? 끝내주는군. E aí, galera, beleza? Gostaram desse vídeo? Se você gostou, aproveita e já deixa aquele like maroto aí embaixo para dizer que você gostou do vídeo. Pode comentar bastante, compartilha com o pessoal. E se você não se inscreveu, aproveita e se inscreve aí no canal para ajudar a gente. Valeu aí, galera. Falou e até a próxima.